A variante Delta chegou a Santa Maria. O modo de agir neste momento se assemelha com o começo da pandemia, quando a testagem era essencial. Por outro lado, atualmente há uma cobertura vacinal da população e maior testagem, o que facilita a proteção e a identificação de casos. A recomendação médica é buscar os testes diante de qualquer sintoma que possa ser relacionado com a Covid-19. É muito provável que tenhamos uma transmissão comunitária nesse momento, porque nós sabemos das informações de outros locais que esse vírus é muito mais transmissível, essa variante, melhor dizendo, é muito mais transmissível. A transmissão é sempre por via aérea, né? Principalmente via aérea, e máscara, distanciamento e ventilação é a fórmula para a gente prevenir. O teste em si não vai indicar se a pessoa contraiu a Delta. O diagnóstico funciona como uma resposta de sim ou não para a infecção do coronavírus de modo geral. O horário de atendimento do Centro de Referência Municipal da Covid-19 foi ampliado em meia hora. Março a junho a gente nunca diminuiu assim por semana que a gente faz esse comparativo. Em torno de 1.500, fomos até 1.900 testes semanais. Eu falo RT-PCR também. A partir do mês de julho, diminuiu um pouco. Esses testes já foram ali para mais ou menos para a faixa dos 1.000 por semana. E agora, no mês de agosto, tinha diminuído drasticamente, assim, para 500, 300 e poucos, 400 testes semanais. Com a questão da detecção da variante Delta, que a gente teve o resultado no dia de ontem, a gente já viu um aumento já desse movimento a partir do dia de hoje. Então, até porque eu acho que o objetivo é exatamente esse, as pessoas entenderem que se tem sintomas, né, que não atribuam ou alergia ou qualquer outra coisa, mas que pensem na possibilidade de fazer a testagem para o coronavírus. Há mais de 15 dias, a ocupação de unidades de terapia intensiva está abaixo dos 60% em Santa Maria. A confirmação da variante Delta, contudo, liga alertas. Isso porque o contágio desta mutação é muito mais fácil. A possibilidade de reabertura de leitos de UTI no setor privado está descartada por enquanto. No sistema público, USM e Regional têm ao todo 58 UTIs Covid. Nosso objetivo é completar o ciclo vacinal para nós conseguir cada vez mais ter a proteção essencial nesse momento, ainda com a variante Delta, para nós ter o ciclo vacinal completo e não ter os retardatários, que a procura está sendo muito grande. Lívia Araújo agendou a testagem no centro de referência no mesmo dia que teve os sintomas. Na manhã desta quarta-feira, ela foi fazer a coleta. Me preocupei, aí por isso que eu vim fazer o teste hoje aqui. Fiquei preocupada com a variante, daí eu vim fazer o teste. Gilberto Albert já havia feito o teste outra vez quando teve sintomas. Ele defende que todo mundo siga a prevenção, principalmente devido à Delta. Os sintomas que eu apresentei, né, e todo cuidado é pouco com esse vírus aí. Em caso de qualquer sintoma associado ao coronavírus, você deve procurar um local para o teste da Covid. A lista completa de onde testar em Santa Maria está disponível no site do Diário.